Grão Salão Duas Rodas é a vez da Magião. Magião é uma empresa que está quase 70 anos no mercado, 70 anos, mercado inteiramente nacional. E com o ISO 9001, quer dizer, tem um laboratório... credenciado pelo Inmetro. Isso que te dá muita qualidade. No segmento de motos, no segmento Duas Rodas, você vai encontrar mais de 23 produtos que atendem a 90% do mercado em lançamento aqui no Salão Duas Rodas, que é o pneu Viper. 120/80/18 para você. Que é um pneu misto, tanto para o pavimento quanto para trilhas ele serve. Ele vai poder te dar maior versatilidade. E dirigibilidade, é sensacional, lançamento, tá? Confiança, produto Magião. E tem também o Predator. 190/18, lançamento exclusivo no Salão Duas Rodas. E quem quiser mais informações sobre esses pneus e sobre todos os outros produtos é da Magião... É só ligar para nós. Telefone. 11-DDD-6468-0866. 64-68-0866. Você não pode perder, Magião. Ok.